aí. O Real Brasília atravessa a linha do meio campo. O zagueirão Garcia vai ganhando espaço. Bola ficou curta pro Obina, vai chegar o Gabriel Pedra. Briga ali com o Garcia, que leva melhor. Vai carregando a bola pelo meio. Aí o Garcia tenta o lançamento. Boa bola pro Pedrinho. Já olhou para a área, vai tentar o cruzamento, a bola desviada no meio do caminho, sobe Garcia para fazer o corte. Guilherme tentou o passe pelo meio, antecipa ali o Garcia para fazer o corte. Chegou ali na cobertura o Garcia.